jornal passa voando com a manchete: onda de crimes destrói Nova York. A seguir, quatro tartarugas e um rato com forma humana no esgoto. Voz em off. Vocês são extraordinários, meus filhos. Diferentes de tudo o que o mundo já viu, com uma missão importante. Destinados a proteger o povo de Nova York. As tartarugas veem bandidos pelo bueiro. Uma força maligna está crescendo. Uma organização criminosa conhecida como o Clã do Pé. Chamados assim porque eles pisam sobre as pessoas boas desta cidade sem se importarem. O líder deles, o Destruidor, virá até vocês ferozmente. O Clã do Pé sobrepujará vocês. O povo de Nova York verá vocês como sua única esperança. Armas ninja são manuseadas. Uma espada passa por entre o título. As Tartarugas Ninja. Fim da animação. Nas docas, uma jovem com bloco na mão corre atrás de funcionário. Senhor Rivetti! Senhor Rivetti, por favor! Você é o ser humano mais persistente que eu já conheci. Tá, eu... Eu juro. Olha, eu já disse tudo pra polícia. Mas talvez haja algum detalhe que tenha esquecido de contar pra polícia. Ninguém esquece uma coisa assim. 10 caras invadiram esse lugar em plena luz do dia e nos fizeram deitar no chão com armas na cabeça. Esses produtos químicos são controlados. Cianeto de benzila e outros agentes desaminantes também. Não se compra essas coisas, nem no mercado negro. Peraí, elas... você disse agentes desaminantes? Eles são usados em pesquisa científica. Tem alguém mais importando esse tipo de reagente além de você? Tem uma outra instalação de alta segurança. Afastado, o homem olha relógio, faz não e se dirige à jovem. Ô, Neil! Entramos ao vivo em 30 minutos! Não, eu já volto. Não sai daí, não. Por favor, não sai daí. Olha, eu não aguentava mais. Ai, eu tô trabalhando. Mas você não paga pra aquilo, porque estão pagando não. A gente pra outro trabalho. Olha, todo repórter criminalista da cidade está tentando uma matéria com o Clã do Pé. Eu sei, mas tem uma forma diferente de ver isso e eu tava pertinho de descobrir. Eu só preciso de mais alguns... Olha para Rivetti, o funcionário que está longe. Vamos continuar com o que fazemos bem. Ai. É só continuar, somos bons nisso. Numa rua... 5, 4... O homem filma a jovem que segura um microfone. Oi, pessoal. Eu sou April O'Neill do Canal 6 e estou aqui na linda cidade de Nova York no primeiro dia da primavera. E isso significa que está na hora de celebrar dos quilinhos extras do inverno. Eu estou com o personal trainer das celebridades, Harley Pasternak. Oi, Harley. Bom dia, April. Faz 20 anos que eu estudo o reino animal. Existem porcos gordos, vacas gordas, mas não existem pássaros gordos. Aqui temos professores de educação física demonstrando os movimentos simples de balançar os braços como um pato. April, a jovem, pula em trampolim. Bata com vontade, esticando os braços. Imagine que você está saindo do norte frio e está voando, que está migrando. Com um homem. 4 anos na faculdade para fazer isso. 4 anos da minha vida, Vernon. É constrangedor. Eu acho que você devia ser premiada e não ficar se torturando, tá? E eu quero premiar você. Eu vou te levar no restaurante de um amigo meu. É muito aconchegante. A gente acabou de comer. Eu sei, de repente a gente fica só nos aperitivos, se quiser. Eu tenho que terminar aquela entrevista. Eu te vejo na emissora, Vernon. Eu que vou te ver na emissora. Vernon, um homem, põe óculos escuros. April pedala por ruas da cidade. Continuar a conversa, senhor Rivetti. Brincadeira, como conseguiu meu nome? Eu só queria fazer mais uma pergunta. Eu já disse tudo que eu sei sobre esse crime, tudo. Ah, se quiser saber mais alguma coisa, vai até as docas e fala com o meu empregado, Stan. Ele vai dizer tudo que você tem que saber, tá? E me tá, faz obrigada. Um favor, vê se me esquece, tá legal? É noite. Mulher oriental vê a carga e se dirige a capangas. Ótimo. Muito bem, pode abrir. É o container aqui. Vamos pro próximo. 232, liberado. Ela para e volta a olhar para os containers. Agora de mais perto. Deixa dois carregados. April escala o muro. Os capangas seguem retirando a carga dos contêineres. A imagem sobe até o topo de 2 contêineres e um vulto salta de um para o outro. Um dos capangas aponta a metralhadora com lanterna para o topo dos contêineres. Algo derruba o capanga. Outros 2 capangas são derrubados. Vultos de tartarugas passam. Um container se mexe. April caminha entre containers. O container que se mexeu é arremessado, derrubando 4 capangas. Outro capanga é arremessado. A mulher oriental... Retirada! Retirada! A mulher oriental e os capangas entram em carros e partem. April se esconde atrás de um container. Ela vê a silhueta de uma das tartarugas escalando uma construção e fica boquiaberta. Pega o celular e fotografa. A tartaruga não está mais lá.
April se aproxima do container aberto. Vê ideograma desenhado em sua lateral e o fotografa com o celular. Assustada, ela sai. Foco no ideograma. A seguir, April chega em casa. Taylor. Oi, eu tô no Skype com a minha mãe. Você não tem ideia do que eu acabei de passar, eu tô surtando. Eu acabei de ver um ataque do clã do pé. Tá tudo bem? Eu tava de bicicleta, perto das docas. Tava de noite, já tava escuro e tinha soldados do clã do pé por todo lado. Aí, de repente, apareceu um cara que começou a lutar contra todos eles. E aí ele deixou pra trás um símbolo. Eu sei que eu já vi isso antes. Eu só não me lembro onde, mas existe alguém que está enfrentando o clã do pé. Polícia de Nova York é responsável por pequena diminuição dos crimes do clã do pé. Gostei dessa. Vamos abrir com ela. Sim, senhora. April chega correndo. Ah, O'Neill, falo já com você. Não, eu sei que eu tô passando do meu limite estando aqui, mas eu acho que você vai querer ouvir o que eu tenho pra dizer. Aliás, todos vocês vão querer ouvir o que eu tenho pra dizer. Eu presenciei uma tentativa de assalto do clã do pé nas docas do Brooklyn ontem à noite. Ah, peraí, no rádio da polícia falaram de tiros, mas não relataram a atividade do clã do pé. Isso porque o que eles estavam tentando fazer foi impedido. O que que você estava fazendo no Brooklyn? Estava numa convenção de cama elástica? Eu estava no Brooklyn porque eu estava apurando dados, não fiquei atrás de uma mesa, McNaught. Calma, crianças. Impedido por quem? Bom, apareceu um cara, eu não consegui ver direito, mas ele estava pulando de um container pro outro e jogou uns caras dentro... Como é? Dentro do rio. Existe um vigilante que está enfrentando o clã do pé. O'Neill, eu imagino que você não veio até aqui nos contar essa história fantástica sem ter nenhuma prova. Peraí. Eu tirei essa foto de um dos containers. Mostra a foto do ideograma. O símbolo pode ser o cartão de visita dele. Não prova nada, O'Neill. Isso não é nada. É exatamente esse o problema. Alguém impediu o assalto do clã do pé e não deixou provas. Não existe nada. Oh, entendi. Você quer que eu coloque esse nada no noticiário da noite? Claro que não. Escuta, eu vou fingir que não tivemos essa conversa. Eu vou apagar da minha mente. E agora vamos voltar ao trabalho. Tá bem, vai lá. Imagem aérea de Nova York. Telejornal. Olá, pessoal. Bem-vindos ao noticiário da manhã do Canal 6. Temos novidades no andamento da greve do serviço de saneamento. Mas primeiro, depois de falar sobre os índices criminais crescentes com o comissário de polícia, o vereador Dan Gregor se posicionou na frente da prefeitura, reafirmando o comprometimento da cidade em lutar contra a organização criminosa chamada de Clã do Pé. Ele fez o pronunciamento logo após renovar o contrato com Eric Sachs. Obrigado. E as indústrias Sachs. Usar as tecnologias Sachs de pesquisa e segurança aumenta fortemente nossas chances de levar o clã do pé à justiça. Obrigado. Mãos amarradas por cordas nas costas de um homem careca. Ele está de joelhos em um tatame. Um capanga fica diante dele, outro está caído. A mulher oriental observa. O homem careca está suado e diz: comece. O capanga dá um soco e o homem careca se esquiva. Dá cabeçada, segura a mão dele com o queixo contra o pescoço e quebra a mão dele. O homem careca acerta dois chutes no capanga que cai. O homem careca se solta das cordas e se dirige à mulher. Os seus homens são fracos. Não me admira que falhem. Ele estala o pescoço e se aproxima dela. Não tínhamos como prever que os vigilantes apareceriam nas docas, mestre Destruidor. Destruidor, o homem careca responde. Foi treinada para tais contingências. Nunca vimos inimigos como eles. Tão grandes, com tanta força. Eles não são humanos. Capture os vigilantes da forma que puder. Use pessoas inocentes como isca. Salão amplo com mesas e cadeiras. Ao fundo, palco com púlpito. Senhoras e senhores, por favor, recebam o maior benfeitor da cidade de Nova York, Eric Sachs. Sachs está diante do púlpito e aponta alguém. Por favor, por favor, por favor. Sentem-se, sentem-se. Eu devo dizer que é maravilhoso ver tantas pessoas aqui esta noite. Ainda mais num bairro que é tão atingido pelos crimes do clã do pé. Há alguns anos, minha vida foi abalada por uma tragédia. Eu era um jovem cientista trabalhando com uma equipe excelente em uma pesquisa de ponta. E nosso laboratório foi atacado, incendiado e roubado por covardes que se autodenominam clã do pé. Vários de meus empregados... April e Vernon fazem a cobertura do evento.
Morreram naquele dia. April suspira. E é em memória deles, em sua memória, que as indústrias Sax, seja através da Sax Biomédica, da Sax Robótica ou da construtora Sax, continuarão empenhadas em manter a cidade de Nova York, nossa cidade, segura. Segura. O evento está lotado e as pessoas aplaudem de pé. Sax desce do palco e April se aproxima dele. Há um segurança com ele. Sr. Sax, April O'Neil, o senhor trabalhou com meu pai. Ah, eu não acredito. É. Eu não vejo você desde... Desde o enterro dele. Foi há muito tempo. É. Só queria dizer que suas palavras mexeram muito comigo. E eu espero que um dia eu possa contribuir com a cidade como o senhor faz. Parece que está fazendo um ótimo trabalho no Canal 6. Impressionante, April. Obrigada, não é? Não é exatamente do jeito que eu imaginava que seria. Se for verdadeira com você mesmo, seu pai sempre sentirá orgulho de você. Sr. Sax, temos que estar em Uptown às 7. Vejo você na TV. April sorri e faz sim. Sax sai escoltado. Imagem aérea de Nova York. April está com Vernon na van do Canal 6. Pessoas correm pela rua. O que aconteceu? April olha pela janela e desce da van. O'Neil, onde é que você vai? Peraí, April! Por que estão fugindo? Peraí! A imagem passa por vários monitores com câmeras de segurança do metrô. Vozes em off. Os links de vigilância mostram uma grande atividade do clã do pé no metrô da Broad Street. Eles fizeram reféns, cara. O quê? Você sabe que a gente não pode ir na superfície. Já fomos duas vezes. Começamos uma coisa e agora vamos terminar. Isso é loucura! Aquele gato tá tocando piano com pauzinhos! Deixa de ser mané. Imagem do monitor é trocada. Legal. Vamos arrepiar, galera. Mãos se cumprimentam. Armas ninjas são pegas. Pula a catraca do metrô e se protege em outra pilastra. Um capanga a pega por trás e a faz descer uma escada. Não se mexa! Não fale! Chegam à plataforma do metrô onde há vários reféns. No chão! Vai pra lá! Um capanga põe detonadores em uma parede. April é jogada no chão. No chão! Você é pra lá! Ninguém se mexe! A mulher oriental. Sabemos que estão aí! Se não se renderem, vamos começar a executar os reféns! Olha pra baixo! April pega o celular. Uma senhora ao seu lado vê. Não faz isso. April aponta o celular e a mulher oriental a vê e aponta a pistola. Você! Fica de pé! Trem se aproxima da plataforma. Podem atirar! A luz da plataforma se apaga. O trem chega. Uma tartaruga humana salta do teto do trem e bate na mulher oriental que atira. Outra tartaruga humana salta do trem e bate em homens de uniforme preto. April aponta o celular para eles. Uma tartaruga humana joga um capanga na janela do trem. Outro capanga é jogado para cima, quebrando lâmpadas. Queria uma sombra, cara. A mulher oriental vê uma tartaruga bater em um capanga. A tartaruga sobe por uma área isolada por lona amarela. Cordas. Viaturas chegam à entrada do metrô. April sai do metrô correndo. Equipe da SWAT entra no metrô. Já do lado de fora, April corre por uma rua e vê a continuação da lona amarela. April olha para cima e sobe pela escada de incêndio do prédio. Vocês viram a mandíbula daquele cara esmagado no chão? Ele vai ter... Ela chega ao terraço do prédio e vê as quatro tartarugas humanas. Três tartarugas vão se cumprimentar e param ao surgir Flash. April aponta celular para eles. O que foi isso? É um flash de câmera. A gente sabe que é um flash de câmera. Quem é que tá por trás desse flash? Pelos meus cálculos, é uma garota. Vamos matar ela. O quê? Que gentileza, vamos sair com ela da Flores. Deixa comigo. Rafael, não. April vai descer, mas é laçada por uma corrente e puxada para o terraço. Ela fica caída no chão. Uma tartaruga surge ao lado dela. April fica boca aberta.
e da câmera. Ih, olha, ele tá fazendo a voz do Batman. April olha o pé da tartaruga que só tem dois dedos. A imagem sobe pelo corpo da tartaruga que tem uma máscara vermelha nos olhos. É tão gata que meu casco tá ficando apertado. Dá pra ouvir vocês. Se você não me der a câmera, eu vou... Chega! Uma tartaruga com máscara azul pula na mureta do terraço. Cai fora, Rafael. Ah, assim não dá. Eu só vi Batman uma vez. Rafael, a tartaruga com máscara vermelha, sai. Olá, eu peço desculpas. O meu colega esqueceu de dizer por favor. Então, poderia, por favor, entregar a câmera? Tartaruga com máscara laranja chega. April se assusta. É só uma máscara, viu? Fica com medo, não. Tira a máscara. Beleza? April desmaia. Tela preta. Corrigindo. Ela é uma gata que pode ter batido com a cabeça. Então é nosso dever de cidadão. Pode me ouvir? Sabe em que cidade está? Você. A escaneia com um óculos. Já viu aquele vídeo em que o gato toca piano com os pauzinhos? Se liga, Michelangelo. Galera. Tartaruga com máscara azul empurra Michelangelo à tartaruga com a máscara laranja. Olha, moça. Nós somos ninjas. Mutantes. Tecnicamente, tartarugas. Ah, e adolescentes. Nós podemos ter um papo de adulto. Peraí, então... April se levanta. Vocês são ninjas, mutantes, tartarugas, adolescentes? Falando nessa ordem fica meio ridículo. Viu, ela tá achando que somos aberrações. Foi por isso que tirou foto da gente, né? Pra mostrar pras amigas. Isso é bom. Ela deve ter a menina gata. Tá procurando isto? Não quebra. Não. Mostra o celular. Quantas vezes eu vou ter que repetir? Não quebramos coisas, só consertamos. O Donatello apagou a memória, gênio. Problema resolvido. Vambora. Quem te colocou no comando? Você sabe quem foi. Rafael empurra a tartaruga com a máscara azul. 30 minutos que vocês não discutiam sobre isso. Ô, Leonardo, você não queria chegar em casa antes do mestre? Leonardo. Leonardo, a tartaruga de máscara azul encara April. Você não vai dizer nada pra ninguém. Se disser, nós vamos achar você. April O'Neil. Tá na hora da gente ir, Rafael. Rafael. Rafael usa duas adagas. Michelangelo se aproxima dela. É, vamos achar você, O'Neil. Michelangelo sai e volta. Foi mal, eu falei de um jeito meio bizarro, né? Mas a gente vai te achar. As tartarugas ninja saem. April põe a mão no bolso, pega celular e aponta para as tartarugas. Isso tava sinistro! É assim que se faz, galera! Cala a boca, pra caramba! April fotografa as tartarugas ao longe. As tartarugas ninja correm pelo terraço de outro prédio e pulam. Michelangelo está num skate. As tartarugas caem num bueiro. A tartaruga de máscara roxa desliza com o casco pelas paredes do esgoto que são cilíndricas. Michelangelo anda com o skate. Rafael e Leonardo correm. Os quatro tentam entrar numa passagem ao mesmo tempo e ficam entalados. Michelangelo, foi você? Em casa. Leonardo, eu conheço esses nomes. April revira o armário. Rafael, Leonardo. Pega a caixa do armário, a abre e joga tudo que está dentro no chão. Abre caderno de laboratório e vê recorte de jornal. Fogo em laboratório mata cientista. Pega outro caderno escrito Projeto Renascença. Ela o folheia e vê o ideograma desenhado em uma página. Agora, pega uma filmadora e põe fita dentro dela. Vê vídeo dela criança. Boa noite. Aqui é April O'Neil falando ao vivo do laboratório do meu pai. Eu sei que parece muito chato, mas até que ele faz umas coisas bem legais. Hora de guardar a câmera, April. Ah, pai. E agora, eu vou mostrar uma coisa incrível. Isso deve ser de um planeta diferente do espaço sideral. Sax injeta algo em uma tartaruga. Senhor Sax, que tipo de experimento vocês fazem aqui? É uma pergunta muito complicada. Estamos tentando mudar o mundo. Olha pra câmera. Olá, Splinter. Splinter é um rato. April pega outra fita escrito Leonardo. E essas são as minhas tartaruguinhas. Leonardo, Rafael, Michelangelo e Donatello.
Os fãs querem ver vocês. As tartarugas estão num aquário. Uma delas recolhe o pescoço e o estica, quebrando o aquário. Eu sabia. Taylor chega. Cada tartaruga tem uma cor em seu casco. O vigilante. Eu vi. Vi todos eles. Vi todos eles. E eu os conheço desde que eu era pequena. Eram meus bichinhos. Meus bichinhos de estimação. E dei a eles os nomes de pintores italianos da Renascença. Taylor ao celular. Mãe, eu quero voltar para sua casa. Leonardo tem duas espadas. Michelangelo, dois nunchakus. E Rafael, duas adagas. Olha só. Vocês ainda não entenderam meu lance com a garota? Fiz primeiro, hein? Se o mestre Splinter pegar a gente vai ter que voltar pro Hashi. Eu não vou voltar pro Hashi. Sempre que a gente vai pro Hashi é por sua culpa. Leonardo empurra Rafael. Não precisa mais se preocupar comigo, criando problema pra vocês. O que quer dizer com isso? Eu vou morar sozinho, na primeira chance que tiver. Como vamos terminar nosso CD de hip hop de Natal? Você é a alma do grupo. Fica quieto. Um pede silêncio ao outro. Fica quieto. Não encoste no meu olho. Ele não vai a lugar nenhum. Nós vamos ficar juntos. Foi mal eu cuspir no seu olho, né? Galera. Vem alguma coisa aí. Lanterna se acende atrás deles. É Splinter que derruba Leonardo dando uma rasteira com o rabo. Onde vocês estavam? A gente não. Enforca Rafael. Ah, eu esqueci de lavar meu aparelho. Derruba Donatello. Eu sou sonâmbulo. Olha, Michelangelo dormindo e andando. Eu sou totalmente inocente. Michelangelo. Chega! Desobedeceram uma ordem. Por que foram para a superfície? O que houve? Pois bem. Já que vocês querem assim, para o Hashi! Amanhecer. Prédio do Canal 6. Ô, Neil. E aí, o que tem de importante pra falar? Tá bem, tá pronta. Tô. Tá bem. Lembra que eu vi o vigilante? Sim. Mas eu não tinha fotos ou provas pra mostrar, então eu parecia maluca. Isso. Tá bem, mas eu vi outra vez e eu não vi um dessa vez, eu vi todos. Eles são quatro. Não tem só um, tem quatro. E eu tava tão perto deles quanto eu tô perto de você agora. Como é que eles são? Vou mostrar pra você. Mostra foto de tartaruga no mural. O quê? Eram assim. Tartarugas? Eles não se pareciam com tartarugas, eles eram tartarugas. Eles têm mais de 1,80 m e sabem falar como a gente. April sai do prédio segurando caixa. O'Neill! Vernon se aproxima dela. Podia ser pior. Fui despedida, Vernon. Como poderia ser pior? Aproveita esse tempinho para descansar um pouco, se cuidar mais. Eu te dou uma carona. Só se estiver indo pra mansão do Eric Sachs. Vou atrás da minha grande manchete. Deixa isso pra lá. Os outros grandes repórteres com quem você já trabalhou também deixaram pra lá? Isso é diferente. É diferente como? Todos eles começaram exatamente como eu, não foi? April está com os olhos marejados. Eles se encaram. Vernon pega a caixa dela. Eu não tenho o dia todo, April. 11 horas no Hashi. Tem certeza de que não querem me dizer onde estiveram ontem à noite? Rafael se equilibra numa pequena bicicleta e faz crochê. Eu não vou ceder, se o Donatello não ceder. Donatello segura raquetes de ping-pong e joga a bolinha de uma para a outra. Eu tô com um jogo terrível, mas eu não vou ceder. Ele se equilibra em pedaço de madeira sobre uma bola. Michelangelo planta bananeira em uma cadeira. Galera! Eu tô tranquilão. Não existe nada que possa me fazer ceder agora. Splinter põe pizza na mesa. E eu vou ceder. Vocês já experimentaram a pizza de 5 queijos. Mas esta... Queijeiros especulam sobre a existência dela há séculos. Uma obra-prima original de Da Vinci. Apresento a vocês... 99 formaggio. A pizza de 99 queijos. Leonardo equilibra ovos em hashi na cabeça. Isso não é possível. Michelangelo, é uma armadilha. Uma pizza com essa variedade de queijos é uma impossibilidade culinária. Querem que eu liste os ingredientes? Chefe. Leonardo. Provolone. Michelangelo, não faz isso. Asiago. Aguenta, filho. Aleite. Eu não sei que queijo é esse. Mussarela. Splinter aproxima um pedaço de Michelangelo. Ah, legal, eu falo. Saímos da toca porque o clã do PFG fez e nós demos uma sua neles e teve uma garota chamada April O'Neil que tirou fotos da gente, mas temos um jeito. Mané. Não, meus piores medos se concretizaram.
Não esquenta, o Donatello apagou as fotos. Não estamos em perigo. Não, é April O'Neil quem está em perigo. Achem a garota. Tragam ela aqui. Mas, Sensei, você disse que não podíamos... Achem a garota. Achar a garota. April caminha pelo jardim coberto de neve. Sax abre a porta de entrada. Não esperava que chegasse tão cedo. Desculpe incomodar a senhora assim, senhor Sax. Não. Entre, por favor. Obrigada. Eles entram. Estou preparando uma matéria e eu tenho uma teoria de que são vigilantes que estão enfrentando o clã do pé. Eu acho que o senhor e meu pai podem ter criado eles. Eu... Poderia me dizer tudo o que sabe sobre o projeto Renascença? Era um sonho. Um sonho que morreu com seu pai. O sonho não morreu. Impossível. Perdemos toda a nossa pesquisa no incêndio. Nossos espécimes, tudo. Eu passei os últimos 15 anos tentando reproduzir os resultados. O senhor não perdeu tudo no incêndio. Ela mostra a foto das tartarugas em seu celular. Não pode ser verdade. É verdade. Eu vi e eles eram 4. Quer mesmo saber sobre o projeto Renascença? Quero. Venha comigo. Entram num salão. Eu nasci no Japão, em uma base militar em Okinawa. Meu pai lutou no Vietnã. Há uma grande tela pintada. Ele não voltou. Eu era um forasteiro numa terra estranha. Uma aberração. Eu era um garoto inofensivo e indefeso. Até que conheci um sensei local que resolveu me ajudar. E ele me salvou. Me ensinou lições que depois compartilhei com seu pai. O Japão do século IX. Aponta casas em chamas. O senhor da guerra maligno comandava a região. Ele envenenou a água. Deu início à idade das trevas. Morte, doenças, sofrimento dominavam tudo. Assim como o clã do pé. E o que fizeram com a nossa cidade. Até que um dia, um herói surgiu. Um grande alquimista descobriu o antídoto para o veneno do Senhor da Guerra. A cura para o seu mal. Eu e seu pai estávamos tentando recriar essa cura. Desenvolvemos um mutágeno capaz de estimular o auto-reparo em nível celular. O que iam fazer com isso? Imagine Nova York. Sendo vítima de um ataque químico, esse mutágeno seria capaz de reverter seus efeitos. Salvando a cidade, salvando o povo, aquelas cobaias, aquelas tartarugas, têm no sangue o que restou desse precioso mutágeno. E até alguns momentos atrás eu pensava que havíamos fracassado. Pensei que tivessem morrido no incêndio como... Como conseguiram sobreviver? Foi porque eu os salvei. É claro que sim. April, o mutágeno possui poderes bem maiores do que o que nós podemos sonhar. Se precisar de qualquer recurso... Dá cartão de visita. Conte comigo. Vamos trabalhar juntos e encontrá-los. O curso da história humana pode depender disso. Vou acompanhá-la. Anoitecer. Imagem aérea de Nova York. Em casa, April digita em laptop. Vigilantes. Metrô de Nova York. Caracteres surgem na tela. Ben, você foi hackeada pelo Donatello. Lembra de mim? Tartaruga, 4 olhos. Chega de falar de mim. Avisamos que íamos te achar. Encontre a gente na 4ª Avenida com a Rua 12. Venha sozinha. Se não, você será punida. Essas coisas. É noite. April chega ao terraço de um prédio. Tem alguém aí? Você me pediu pra vir aqui. Eu não trouxe ninguém comigo. Eu fiz... As tartarugas chegam. Muito bem. Você é April O'Neil? Iniciando a análise de retina. Donatello a escaneia com óculos. Análise completa. Ela. Leonardo a abraça. É claro que é ela, Donatello. Oi, que bom que você veio. Olha, tem uma pessoa importante que a gente vai apresentar pra você. Mas primeiro,
Rafael põe saco na cabeça dela. Ponto de vista de April através do saco. Fofo, gatinho. Onde é que a gente tá? É a nossa fortaleza da solidão. Nossa Hogwarts. Nossa escola Xavier. Nosso domo maravilha de última geração. Ai, a gente tá no esgoto? Não. Tecnicamente, sim. É o esgoto. Rafael tira o saco. Você nos trouxe aqui, April. April vê Splinter e fica boquiaberta. Splinter. Como ela sabe o nome dele? Você disse o nome dele pra ela? Ela é clarividente? Ela tem cirurgia Dan, hein? Há vários aparelhos de som atrás de Splinter. Aproxime-se. April se aproxima de Splinter. Já faz muito tempo. Você sempre teve os olhos do seu pai. Eu não entendo. Não tenha medo. Eu vou explicar tudo. É loucura. Você companheiro. Por que está aqui? Desceu. Aluno. Sax se vira para o vulto. Ocorreu um milagre. Sabe os vigilantes que têm nos causado tantos problemas? Eles são as nossas cobaias. Aquelas tartaruguinhas que acreditávamos ter perdido no incêndio. Estão vivas, Mestre Destruidor. Deus. Foi a filha do Anil que encontrou. E ela nos levará diretamente até as tartarugas. Imagem aérea acelerada de Nova York. Numa sala de comando, um capanga se dirige à mulher oriental. Achamos o local. Invadimos o sistema de ocultação. Vem em tela de computador. Imagem da cidade por satélite. A imagem fica virtual, se aproxima e passa por canais de esgoto até encontrar as tartarugas Splinter e April. Eu não me lembro de nada da minha vida antes do laboratório. Aquela noite fatídica começou como qualquer outra. Lembrança. Sax nos deu nossas injeções. Seu pai conferiu se nossos sinais vitais estavam fortes. E você, como sempre, nos serviu um agrado especial. April, criança da pizza. Os irmãos foram dormir. Eu ouvi vozes altas. O pai de April pega um maçarico. Fogo no laboratório. Havia cheiro de fumaça. Alarmes soaram. Seu pai descobriu a verdade por trás do homem para quem ele trabalhava. Ele botou fogo no laboratório. Seu pai morreu tentando acabar com o plano do Destruidor. Eu fiquei aterrorizado. Mas aí, você apareceu. April, criança, pega Splinter e as tartarugas. E nos levou para um lugar seguro. Na rua, ela os põe num bueiro. Eu não sabia falar na época. Mas eu agradeço agora, April. A seguir, imagem acelerada de Splinter e as tartarugas crescendo no esgoto. Andamos pelos esgotos até que encontrei este lugar. Foi então que o mutágeno que havia sido injetado em nosso sangue começou a nos mudar de uma forma milagrosa. Eu via como seu pai a amava. E sabia que teria que mostrar o mesmo amor às tartarugas. Splinter cobre as tartarugas. Me tornei pai deles. E eles se tornaram meus filhos. Como todas as crianças, eles eram atraídos às distrações da cultura popular. E eu sabia que um dia eles explorariam o mundo acima. As tartarugas crianças espreitam por um bueiro. Vem videoclipe em TV. Uma das tartarugas dança. Eles seriam ridicularizados. Eles teriam que aprender a se proteger, tanto mentalmente quanto fisicamente. Aí, alguém quer brincar de acerto balde? As tartarugas brincam. Um pula no casco do outro para pegar impulso. Onde você vai, Rafael? Rafael sai quando outra tartaruga vai pegar impulso e ela cai. Splinter varre o chão e acha um livro. Ele tira a poeira da capa e vê escrito Ninjutsu. Ele o abre e vê desenhos de ninjas em combate. Aí,
Eu encontrei uma forma. Splinter pratica Bo. Primeiro, eu aprenderia a antiga arte do ninjutsu. Nunchaku. E espada. As tartarugas crianças observam admiradas. A seguir, Leonardo pratica espada. Os irmãos seguiram meu exemplo. Num ritmo extremamente acelerado. Donatello pratica Bo. Rafael pratica com adagas. E Michelangelo pratica com nunchakus. E aí, quer me pegar? Eu sou fantasma. Eu tô aqui, agora eu tô aqui. Eu sou uma sombra. Eu sou um dragão de fogo de sombra flamejante. Donatello acerta Michelangelo com o Bo. Também virou a paixão deles. Eles viviam, respiravam e sonhavam com artes marciais. Rafael, com as adagas, faz escultura de tartaruga em madeira. Leonardo dá golpes com a espada em uma pizza. Fatias caem nos pratos das tartarugas. Uma fatia cai na cabeça de Splinter. Leonardo a pega. Então, estavam prontos. Splinter dá a espada a Leonardo. Katana, a mais nobre de todas as espadas. É a arma de um líder. Leonardo, agora adolescente, observa a espada. Um a um, amarram máscaras no rosto. Tudo o que eles são e tudo o que se tornaram só foi possível graças à bravura que você mostrou naquela noite fatídica. Demais. Fim da lembrança. Eu era só uma menina. E você nos deu a liberdade, enquanto outros teriam nos mantido em jaulas. Peraí, pai. Você sempre disse que fomos salvos do incêndio por um grande espírito guardião, o Rogoshá. Isso mesmo. E ela é o Rogoshá. O quê? Reverência. Minha namorada é uma tremenda Rogoshá. Ai! Felizmente, nossos engenheiros fizeram muito progresso. Refinando a parte robótica da sua armadura, avançamos muito, construindo a ponte entre a guerra tradicional e a guerra moderna. Sax mostra a armadura ao destruidor. Esta noite, jantarei sopa de tartaruga. No esgoto... Por que me trouxe aqui? Quero saber para quem você contou da nossa existência. Ninguém acreditou em mim. Só o Eric Sachs. Sachs. Como eu temia. Sachs não é um amigo. A alma dele foi envenenada pela influência de um mestre sombrio. O Destruidor. O Destruidor praticamente criou Sachs no Japão. Ele era como um pai. Sax fará de tudo pelo seu mestre. Peraí. Sax e o Destruidor? Então por que é que a gente não vai atrás deles? Porque, Rafael, o Destruidor é um guerreiro habilidoso, cuja crueldade não tem limites. E vocês são só adolescentes. O mutágeno no sangue de vocês possui grande valor para eles. E agora que Sax confirmou que estão vivos... Acredito que ele trará a guerra até nós. Ela olha o cartão de visita. Ah, não. Carros param próximos a um bueiro. Capangas abrem a tampa e entram. Vamos lá, vou! No esgoto... Alerta de invasão, galera! Alguém entrou! Prepara o explosivo. Os capangas põem detonador na parede. Preparem as armas. Entramos em 10 segundos. Carregam as armas com tranquilizantes. Sem munição letal. Apenas tranquilizante. Queremos eles vivos. Não! Para trás! Splinter e as tartarugas correm. Explosão os joga longe. Curadelo! Os capangas entram no esconderijo. Splinter se posiciona no meio de 4 capangas e luta contra todos ao mesmo tempo. Splinter os derruba. Peguem ele! Tartaruga, frente! E aí, rapaziada? Vocês vão querer me encarar? É? Sou uma tartaruga agressiva! Michelangelo se defende dos tiros com os nunchakus, dá uma voadora e acerta 3 capangas. Invadir a sala da ventilação! Rafael, para a sala de ventilação! Porque sempre fica me dizendo o que fazer! Leonardo se abaixa e Rafael acerta soco em capanga. Michelangelo, vem tirar a Eiffel daqui! Rápido!
Michelangelo sobe no skate e vai até April. April, vem comigo. Tem um lugar seguro pra se esconder. Se ficar com sede, tem um esconderijo com refrigerante atrás da geladeira. Não conta pro Rafael. Assustada, April faz sim. Pelo buraco da explosão, surge o destruidor agora com a armadura. Splinter ajeita os pelos do bigode e o encara. Destruidor. Splinter se posiciona. Todos esses anos, tentei recriar uma paz. E você? Você acabou de entregar pra mim. Você não vai colocar as mãos nos meus filhos. Splinter pega a espada no chão. Seus filhos. Espadas surgem da armadura do Destruidor. Você acha que é o pai deles? Destruidor parte para cima e ataca Splinter, que se defende com a espada e o chute. Muito bom. Rafael empurra ventilador de exaustão em cima de capangas. Dardos tranquilizantes o acertam. Ele prensa um capanga contra a parede e teto desmorona em cima dele e dos capangas. April se esconde. Splinter e Destruidor lutam. Todas as espadas lançadas voltam para a sua armadura. Splinter salta esquivando delas novamente. Voltam a lutar. Splinter derruba Destruidor. Tenta cravar a espada em sua cabeça, mas o Destruidor se defende e o joga no chão. Sensei! Leonardo corre e é atingido por raios de aparelhos dos capangas. Donatello se defende com um bom. Destruidor acerta chute no rosto de Splinter, o pega e o joga longe. April pega uma adaga. Destruidor se prepara para atacar Splinter e April o apunhala pelas costas. Garotinha idiota! April! Splinter laça April com o rabo e a joga longe. Leonardo junta os aparelhos dos capangas e eles voam longe. April se levanta com dificuldade e se protege. Destruidor joga Splinter longe. Leonardo corre. Sensei! Splinter puxa a alavanca e portão de ferro baixa, impedindo que Leonardo chegue até ele. Sensei! O mesmo acontece com Michelangelo e Donatello. Sensei! Vai! Vai! O que você tá fazendo? Fujam! Escondam-se! Destruidor se aproxima de Splinter. Não! Não! Talvez sim! E o joga no chão. Não! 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 Michelangelo, Donatello e Leonardo tentam levantar o portão. Destruidor joga Splinter pro alto e acerta soco. Splinter cai. As tartarugas conseguem levantar o portão. Destruidor pega Splinter e o suspende. Michelangelo, Donatello e Leonardo chegam. Crianças, larguem as armas ou seu pai vai morrer. As tartarugas encaram o Destruidor. Capangas se aproximam deles. Eles baixam as armas. April se esconde. O Destruidor acerta um soco em Splinter. Os capangas jogam raios nas tartarugas. Splinter cai. As tartarugas seguem tomando choque. Tela preta. No buraco da explosão... Onde está o quarto? Ele morreu. Destruam este lugar. Explosões no esgoto. Fora dele, chove. Fora dele, os carros partem.
no esgoto, Mão de Tartaruga surge em meio aos escombros. É Rafael que se levanta com dificuldade. Rafael chega. Ele corre até Splinter. Sensei! Mestre! Rafael tira os escombros de cima de Splinter. Vamos levá-lo para a sala das agulhas. Rafael pega Splinter no colo. Os carros passam por uma rua. A mulher oriental ao celular. Missão cumprida. Retornando. Rafael! Eu tô aqui. Você deve salvar seus irmãos. Detenha o destruidor. Sim, sei. April vai até um monitor e vê mapa. É um rastreador. É o Donatello. Vá, Rafael. Vamos salvar os meus irmãos. Rafael pega par de nunchakos, o bo e par de espadas. Ele prende as armas ao casco. Vou pedir carona. Em uma cozinha, Vernon prepara um sanduíche e atende o celular. Oh, Neil. Vernon, eu quero que me encontre na Cortland Alley em 10 minutos. Pra quê? Eu não posso falar por telefone. Me promete que você vai pra lá? Vai ter que falar. Você ligou pra... Ele olha o celular. Agora, Vernon está em frente à van. Ele usa chapéu. April chega. Que chapéu é esse? Que foi, não gostou? Ele tira o chapéu. É de um amigo meu, eu tô só de onda. April entra na van. Fazer o quê? Quer dar uma voltinha? Eric Sachs trabalha com o líder do clã do pé. Eles sequestraram as tartarugas vigilantes e levaram pra mansão Sachs. Vamos pra lá rápido. Tá, é claro. As tartarugas. Eu esqueci. Isso tá ficando cansativo. Ô, Neil. Vernon entra na van. Nós dois já somos adultos. Nós dois somos muito atraentes. Você é muito mais. Não vou nem discutir esse assunto. O negócio é que... A gente não precisa de desculpa pra dar uma saidinha. O quê? Você quer passar mais tempo comigo? Eu entendo, eu também Temos quero. Temos que ir pra mansão Sachs agora, Vernon, vamos. Toda essa desculpa, O'Neill. A mansão Sachs com as... Dirige! Rafael surge do banco de trás e se coloca entre os dois. Vernon fica boquiaberto. Uma tartaruga falante. É, eu sou uma tartaruga falante. E você é um chato. Agora que a gente já se conhece, dirige! Uau! E nós íamos usar coelhos. Dá pra imaginar? Nós só estávamos tentando criar um antídoto. Pra quê? Fale outra vez, quero ouvir sua voz. Pra quê? Uau. Bom, nós tínhamos um plano. Um plano que pretendemos recomeçar hoje. Vocês vão. Carai, mostre. Carai, a mulher oriental ordena. Segurem. Dois capangas seguram outro capanga. Conhecem meu prédio, Sachs Tower? Sabem aquela grande torre no topo? A torre está recheada de toneladas de toxinas químicas. Carai põe máscara de gás no capanga. Coisas ruins. Daquele nível. O capanga cai e se debate. Em poucas horas, o destruidor vai liberar tudo aquilo sobre a cidade inteira. A quantidade inicial de mortes vai abalar totalmente os governos mundiais. Em 30 dias, a cidade de Nova York será uma zona de quarentena. A pele do capanga queima. E é aí que a minha empresa vai entrar. Eu vou salvar todo mundo com um antídoto. Que é feito do mutágeno que está circulando no seu sangue. Um cientista liga equipamento. O governo enviará para as indústrias Sachs um cheque em branco. Sangue passa por mangueiras. E eu vou ficar rico. Tipo, estupidamente rico. E chega a um cilindro. Destruidor forçará esta cidade a viver sob nosso domínio.
Nós seremos deuses. Derruba o portão. Derrubar o portão? A van é do canal 6. Eu mandei derrubar o portão! Tá legal, segura as pontas aí! A van derruba o portão. Capangas atiram. Vernon e April se abaixam. Eles atropelam um capanga e invadem outro portão. Vernon dá ré. Outro capanga atira. Vernon para. Rafael atravessa a lataria da van e derruba o capanga. Rafael abre a porta da van. Venham comigo! No laboratório. Eu vou levar o cilindro a Nova York para extrair o mutagem. Quero que drene todo o sangue deles. O cientista guarda o cilindro numa caixa metálica. Hora de morder a grande maçã. Se esquiva de tiros e dá voadora em um capanga, destruindo uma porta. Rafael bate em outro capanga e chega ao laboratório. Sai daqui! Leonardo! Leonardo o olha com dificuldade. Michelangelo também está cabisbaixo. Você demorou. Rafael chuta a jaula de vidro e não a quebra. Ele saca as adagas. Rafael! O destruidor chega. Que bom que se juntou a nós. A quarta jaula é pra você. As espadas da armadura do destruidor surgem. Eles vão na direção um do outro. O destruidor arrasta Rafael e o joga para o alto. Rafael bate no teto, quebrando um pedaço e cai. O destruidor se aproxima de Rafael, que se levanta, bate no pedaço de concreto do teto e vai na direção dele. April e Vernon chegam. Rafael dá socos e destruidor se esquiva de todos e acerta chute. Rafael roda no ar várias vezes no próprio eixo e cai. Já. Destruidor dá chutes em Rafael. Donatello! O que você tem que fazer? Adrenalina. O quê? Adrenalina. Adrenalina. April vai até o equipamento e aperta botão. Tá legal. Adrenalina. Ela aumenta a dose de adrenalina. O destruidor pisa no casco de Rafael. Vai, Vernon vai até April. Ela segue aumentando a dose. Na tela do equipamento, adrenalina administrada. Overdose iminente. Foco em Rafael caído. O destruidor caminha. Donatello arregala os olhos. Funcionou. Leonardo e Michelangelo também arregalam os olhos. Eles se soltam das correntes. A gente tem que sair daqui. Michelangelo, Donatello e Leonardo saltam das jaulas, quebrando os vidros. Ah, eu me sinto ótimo agora! Que vontade de sair Eu tô com vontade de limpar. Quem quer limpar o dojo? Vou limpar o dojo! Rafael! Eles correm, tropeçam em guarda-corpo e caem. Vão até Rafael. Ele tá bem, Rafael! Vem! Vernon e April saem. Fax Power! Nova York! Tá o destruidor vai liberar a toxina! E vai envenenar a cidade inteira! Fax vai vender o antídoto! Sai todo mutágeno que tá no nosso sangue! A gente tem que ir agora! Beleza! Vamos fazer isso pelo Sensei! Então tá, vambora! Fica todo mundo calmo! Olha só como eu tô calmo! Eles correm. O helicóptero parte. As tartarugas, April e Vernon chegam ao quintal. O Sax foi voando! Tempo de voo até Manhattan, 19 minutos. Tira a gente daqui, Donatello. Donatello põe os óculos e escaneia um caminhão. Vê um capanga armado. Galera, eles têm armas! Capangas chegam atirando. As tartarugas se viram de costas e protegem April e Vernon. Os tiros ricocheteiam. Tudo bem com vocês? Somos à prova de balas! Avançar e atacar! Sabe dirigir caminhão? Sei! Vocês todos! É agora, Rafael! Pronto! Rafael desarma um capanga, o chuta e bate com a arma em sua cabeça, o derrubando. Ele abre os braços e tiros que estão em seu corpo saltam. Leonardo derruba 3 capangas. Michelangelo derruba mais 2. Vamos nessa!
Michelangelo sobe no teto do caminhão. Todo mundo no caminhão! Partiu, galera! Rápido! Vernon, você sabe dirigir caminhão? Claro que sei, é só fazer ligação direta. Juntar o fio azul com o fio vermelho. April abre o tapa-sol. É, a chave ajuda. Vai! Já vou! Acelera! Ah, se ficar reclamando, vai precisar mais, meu povo! O caminhão parte destruindo um portão dos fundos da mansão. Capangas e Karai entram nos carros e vão atrás deles. Já tá montando, à sua frente! O caminhão passa seguido por três carros. A porta de trás do caminhão está aberta. Michelangelo segue no teto. Vamos à frente! Pra onde é que a gente tá indo? Donatello, qual o caminho mais rápido pra Manhattan? Temos que ficar na estrada. Se chegarmos à comporta na base da colina, tem uma linha de esgoto a 3,9 quilômetros daqui. Michelangelo, avisa pra eles! Deixa comigo! Do teto, Michelangelo vê carro parar à frente do caminhão e Capanga apontar lança-míssil. Vernon também o vê e vira o volante. O Capanga atira. O míssil atinge a lateral do caminhão. No baú, Rafael, Donatello e Leonardo caem. No teto, Michelangelo se pendura em um gancho usando um nunchaku. No baú, um carrinho com cilindros de gás se desloca e joga Leonardo para fora do caminhão. O caminhão para com a traseira à beira de um precipício. Um carro chega e capangas descem armados. Vernon, vai pra trás! Acabou! O pneu do caminhão patina e ele se inclina para o precipício. Ei, foi mal! O caminhão cai de ré. Leonardo, sai! Leonardo se abaixa e o caminhão passa por cima dele. Ele rola pro lado. Vernon vira o volante e o caminhão passa a cair de frente. Baú. A gente caiu muito do caminho! Na verdade, pegamos um atalho, mas agora a gente precisa descer indo direto lá pra baixo! Michelangelo surge no para-brisa. É! Só seguir em frente! Tudo bem aí, gatinho? Leonardo corre e os três carros surgem atrás dele. Ele pula, é atingido e desliza na neve precipício abaixo. Atira! Um capanga atira com arma de choque e acerta a árvore que cai. Leonardo saca as espadas e as usa para desviar de árvores. Ele é atingido pela arma de choque e fica preso à arma por um cabo. Michelangelo o vê. Galera, o Leonardo tá com problema! Meu casco tá rachado. Remenda logo! Eu quero ser o valentão desta vez! Rafael encara Donatello, que dá um leve sorriso e pula do baú do caminhão na neve, ao lado de Leonardo. Aguenta aí, Leonardo! Eu solto você! Donatello solta o cabo de Rafael e acerta o capanga. Eu sempre quis tentar isso! Donatello põe o Boa no para-choque de um dos carros, aperta botão, o Boa aumenta de tamanho, fazendo uma alavanca no chão, catapultando o carro por cima deles. Donatello ri. Eu ajudo você! O carro já foi! Volta. Capanga atira e acerta Donatello. Peraí, você não dá! Agora é comigo! Michelangelo voa de skate até o teto de um dos carros, derrubando o capanga que atirou. Ele soca o teto, fazendo um furo e pega no volante. O carro gira. Rafael salta do caminhão e entra pelo vidro traseiro do carro, batendo em dois capangas. Michelangelo arranca o motorista e o joga para fora. April se debruça para fora e tenta fotografar. Ô, Neil, tá fazendo o quê? Olha para o bumbum dela. Continua assim! Tira a foto de tudo! O caminhão bate num monte de gelo. April se segura em barra de ferro e fica pendurada. Vernon! Vernon! Ô, Neil! Me dá a mão! Vem caindo. Dá um tapa no rosto de Leonardo. Acorda, que eu prometo fazer tudo o que você mandar! Donatello vê dispositivo. O destruidor deve 30 quilômetros de Nova York! Valeu pelo boletim de trânsito! Vai falar pra cada rodada e a previsão do tempo também? Se ficar me criticando, eu não vou avisar que tem uma queda de 150 metros daqui a 23 segundos! Tá dizendo que tem um... Vem, ajo! A gente tem que salvar aí! Rafael, me dá a mão! Rafael dá a mão e Leonardo sobe no caminhão. Não esquece que ele corou! Leonardo corre pelo teto e chega à cabine. Ele abre a porta de April. Oi, Leonardo. Mudança de planos. Ah, fala sério. Se abaixa aí, se abaixa. O último carro surge e Capanga acerta Leonardo, que fica preso ao cabo de choque. Na neve...
Aí, Donatello, vamos brincar de Xiling. A gente tem que dar um jeito na pequena do Sunshine. Lança mesmo! Com o Bo, Donatello arremessa Rafael na direção do carro. Ele ganha velocidade na neve, salta, dá vários giros no ar e bate na lateral do carro de Karai e capota várias vezes. No caminhão... Se segura! O quê? Leonardo, April e Vernon são puxados do caminhoque e caem na neve. O carro de Karai segue capotando e bate numa árvore. O cabo de choque arrebenta. Todos deslizam neve abaixo. Michelangelo! Vai! Pega o cabo! Michelangelo pega o cabo e tenta frear Leonardo, April e Vernon. Segura, aguenta aí! O caminhão cai no desfiladeiro. Michelangelo bate numa pedra e solta o cabo. Leonardo, April e Vernon vão em direção ao desfiladeiro e somem. Eu perdi o Léo, a April e aquele outro cara. Eram tão jovens, tão bonitos. Eles não morreram, bobão. Rafael passa deslizando. Legal. Leonardo está com a espada cravada na parede do desfiladeiro. Espero que seu casco tenha paraquedas. Ô, galera, é a comporta de manutenção, estamos salvos. Dá pra ajudar, por favor? Pessoal, temos que correr. O destruidor está em Nova York. Agora, no terraço do prédio, o destruidor vai até Ugas. April e Vernon deslizam por paredes do esgoto arredondadas. April está no colo de Michelangelo. Por favor, mantenha os braços e as pernas dentro do casco. Caixa metálica. Chega a um laboratório, abre a caixa, pega o cilindro e o conecta a uma mangueira. As tartarugas, Vernon e April chegam à garagem pelo esgoto. Desculpa, temos que achar o elevador e ir até a cobertura. Vocês dois saem daqui. Fiquem a uma distância segura. Não. Nós vamos procurar o sax e pegar o mutágeno. Nós dois podemos fazer isso. Por garantia. Valeu pelo voto de confiança. Se a gente não voltar, levem o mutágeno pro Splinter. Pode salvar a vida dele. Saem. Você é muito complicada. No laboratório, sangue sai do cilindro pela mangueira e entra numa máquina. Sax observa. Outra mangueira fica cheia de um líquido verde. O líquido verde preenche um outro cilindro. Na garagem, aço. Deixamos o primeiro frasco de antídoto. Iniciando o procedimento de liberação da toxina. Luzes se acendem no topo de uma grande estrutura de ferro no terraço. Michelangelo bate um nunchaku no outro e balança o corpo no ritmo. Ó. MC Mike. Rafael começa a bater os cabos das adagas e Donatello bate o Bo no elevador. Leonardo também começa a bater as lâminas das espadas. Eles fazem beatbox. O elevador para no andar 54. A porta se abre e eles correm. Agora chegam aonde está o destruidor. Ficam frente a frente. Prontos, em posição. As tartarugas se posicionam. Ai, Michelangelo, lembra o que você falava quando era pirralho? Você me proibiu de falar aquilo. Pode esquecer isso. Ainda tem vontade de falar? Tá na pontinha da minha língua. Ai, gente, precisamos de um plano. O destruidor dá uma voadora e derruba Donatello, Rafael e Michelangelo. Leonardo vai para cima dele e é derrubado. O destruidor pisa em sua barriga e o joga longe. Leonardo bate em alguns ferros e fica pendurado no prédio. Vernon e Sax atira. Vernon e April se protegem atrás de equipamento. Do lado de fora... Galera, deixa comigo! Eu cuido dele! Pode vir! Donatello se posiciona com o Bo. O destruidor emenda duas lâminas e faz grande Bo. Eles lutam e o destruidor o joga longe. Não vai ficar assim, não! Michelangelo vai para cima do destruidor e também é jogado longe. O destruidor fica com um nunchaku de Michelangelo e luta com Rafael, que também é jogado para longe. No laboratório... É sério. Vocês dois são adoráveis. Eu juro, eu poderia apertar suas bochechas. Sax atira na direção deles. Na rua, viaturas chegam. Fora do prédio, as tartarugas estão penduradas na lateral. Donatello se segura em seu bolo. Galera, ele tá vindo! Ele tá vindo! Galera! O destruidor parte o boi e Donatello cai. Leonardo o segura. Que
O ferro onde Leonardo se segura solta um parafuso. O laboratório Sax segue atirando. Com os olhos, Vernon aponta botão de emergência para April. Entendo uma garota que sente saudade do papaizinho, é sério, mas você não vai me impedir. A história está se repetindo. Seu pai me surpreendeu, April. Assim como você. Eu só usei menos balas para derrubar. Você matou meu pai. Vernon sai. No terraço, o destruidor volta a mexer no equipamento que marca 5 minutos. Luzes no topo da estrutura piscam. Leonardo joga Donatello para cima e o ferro onde eles estão se solta. Donatello estica o Bo e Rafael o segura. Rafael joga Donatello e Leonardo de volta no terraço. Eles lutam com um destruidor que os derruba. O destruidor vai cravar uma espada no rosto de Leonardo, mas Rafael surge e defende com as adagas. Novamente, o destruidor derruba Rafael. Agora, ele luta com Leonardo e o joga longe com um chute. Vai até o equipamento. Chega! A aula acabou. Ele tá dando uma surra bonita na gente. A gente só tem 30 segundos até a toxina ser liberada. Aí, quem quer brincar de acerto balde? Acerto balde? Acerto balde, escadinha. Tem gente que chama até de pular carniça. Peraí. Tá, vamos brincar de acerto balde. Mas por que que... Não. Vamos fazer o que o Leonardo disse. Você é o líder. Leonardo e Rafael se cumprimentam com um soquinho. No laboratório, Sax vê April por reflexo no vidro e aponta a arma. Vernon pega o microscópio e se aproxima. O'Neill! Sax atira para o lado. April aperta o botão de emergência e gás sai do teto em cima de Sax. Ele atira em Vernon, que o acerta com o microscópio. Sax desmaia. No terraço, as tartarugas estão em roda e juntam suas armas no centro. Eles levantam as armas ao mesmo tempo. Imagem lenta. Leonardo corre, salta e dá golpe de espada em destruidor que se defende. Leonardo se ajoelha. Michelangelo vem logo atrás, salta, pega impulso em Leonardo e acerta chute no rosto de destruidor, quebrando um pedaço de sua armadura. Donatello faz o mesmo, pegando impulso em Leonardo e derruba destruidor com o Bo. Rafael pega impulso em Leonardo, Michelangelo e Donatello e acerta chute em destruidor, jogando longe. A imagem volta ao normal. Santa tartaruga. No laboratório. Vernon, você tá bem? Vai buscar ajuda e leva o mutágeno com você. Vai logo, vai! Não! April pega o cilindro com o líquido verde e sai. No terraço, 35 segundos para o disparo. Sabe mexer nisso? É uma interface simples de linha de comando. Quer dizer, ninguém usa esse código há 15 anos. Eu li sobre isso na internet. Donatello digita. O destruidor escala e chega ao terraço novamente. Rafael vê. Conseguindo. Peraí, Donatello, espadas surgem na armadura do destruidor. Vou ganhar tempo pra você. O destruidor gira e lança as espadas. Rafael, Michelangelo e Leonardo se defendem com suas armas. Liberação da toxina em 5... 4. Donatello digita e arregala os olhos. Bam! Sistema desativado! Quem tá vindo de pizza? Eu pago! Ainda rola o tiramisu! Uma espada volta para a armadura do destruidor e acerta Donatello. O destruidor olha para a estrutura onde está o gás e lança todas as espadas no pé da estrutura 2 vezes. A estrutura começa a tombar e as tartarugas a seguram. Segurem! Pedaços de ferro despencam. Se a torre cair e a toxina atingir o solo, vai contaminar um raio de 10 quilômetros. Quais as chances de impedirmos isso de acontecer? 0,000003%. Perfeito. Ninguém se mexe. Aconteça o que acontecer. O destruidor caminha na direção deles. Mas Leonardo! Eu disse pra ninguém se mexer! Leonardo! Eu vou voltar!
O destruidor dá socos em Leonardo e April chega com o cilindro. Destruidor! Foi só o que sobrou! Barulhinha. O destruidor salta e cai à frente de April. Isso pertence a mim. As tartarugas seguem segurando a estrutura que explode e tomba. O destruidor avança em April, pega o cilindro dela e os dois caem do prédio. Eles caem em cima da estrutura, se seguram e ficam pendurados. A ponta da estrutura bate em placas publicitárias e destroços caem na população. As tartarugas pulam do terraço na estrutura e correm até April. Vamos lá, galera! O destruidor prende o cilindro na cintura, tira uma espada da armadura e a lança em direção a April. April! April cai e as tartarugas pulam atrás dela fazendo uma corrente humana. Peguei você, Rafael! Segura! Não larga não! April! Eu seguro você. Michelangelo está pendurado na estrutura e segura os demais. O destruidor arremessa uma espada na direção de Michelangelo, que rebate com o nunchaku. Me balancem na direção dele! Faz logo! Rafael faz sim. O destruidor tira a espada que está cravada em seu peito. Leonardo! Mas Leonardo arremessa sua espada e crava no peito dele. As tartarugas fazem um pêndulo. E April acerta a chute no rosto de Destruidor que cai. A imagem acompanha Destruidor até o chão. Com a queda, o corpo de Destruidor faz um buraco no asfalto. Essa é minha gatinha. Rafael puxa April até a estrutura. A estrutura se solta do prédio maior e fica escorada na placa publicitária. Chegou o nosso fim, galera! Alguém tem mais alguma coisa pra falar? A estrutura cai e fica presa em outra placa publicitária. Donatello, confesso, sou eu que como todo o recheio e coloco os biscoitos de volta no pacote! A estrutura cai novamente. Eu não entendi ladinha do final de Lost! E bate em outra placa publicitária. Imagem lenta deles caindo. Rafael! Eu não sei. Se for nosso último momento juntos, eu só quero que saibam que eu me arrependo. Me arrependo de pegar pesado com vocês. Sempre que eu pressionei vocês, ameacei vocês, gritei com vocês ou forcei vocês além dos limites, foi porque eu acredito em vocês. Acredito em cada um de vocês. Acredito no seu espírito, na sua inteligência e no seu potencial. E sempre que eu falei que ia dar as costas pra vocês, foi porque eu estava com medo. Eu achava que não seria bom o bastante pra ficar ao seu lado, chamar vocês de irmãos e poder dizer: eu amo vocês. Eu amo vocês demais. Param de cair. Rafael? Conseguimos. Tá chorando? Não, bobão. Caiu um cisco no meu olho. A mão dele mexe. O cilindro com o líquido verde está quebrado. Agora a mão dele fica imóvel. Tampa de bueiro balança. As tartarugas estão em volta de Splinter. Pronto. O mutágeno está entrando na corrente sanguínea dele. Mestre Splinter? Não aconteceu nada. Vamos lá. Faz efeito. Por que não fez efeito ainda? Michelangelo. Hã? Aproxime-se. Michelangelo aproximou o ouvido à boca de Splinter. E aí, o que foi que ele disse? Ele disse pra tirar o joelho do peito dele. Sensei! Ah, tá vivo! Funcionou? Me perdoa. A culpa é toda minha. Tinha razão. Não estávamos prontos. Não. Era eu quem não estava pronto para soltar vocês. Tudo o que precisavam era descobrir que seu verdadeiro poder está em acreditar em uns nos outros. As tartarugas se entreolham. Michelangelo leva as duas mãos à cabeça e as abre. As tartarugas sorriem. É noite. Imagem aérea de pontes iluminadas.
Vernon está parado em frente a um carro e April se aproxima empurrando uma bicicleta. Lá vem ela. Arma secreta de Nova York. Como é que tá o braço? Vernon usa uma tipoia. Se eu tiver que brigar, eu tô perdido. Se bem que já não era de briga mesmo. Ganhou um carro novo? É. Vou estar diante do novo bonde do Fenwick. Legal, né? Agora melhorou. Eu precisava de um carro novo, já que o outro explodiu. O Canal 6 me deu, mandaram eu cuidar muito bem dele, mas um raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Foi só pra isso que me chamou aqui, pra falar do carro novo. Eu sei que você não é muito fã de jantar em restaurante chique. Aí escolhi um lugar assustador numa região abandonada no meio da noite, pra você ficar bem à vontade. As tartarugas chegam de carro. DJ Mike tá na área! April e Vernon vão até eles. O que vocês estão fazendo aqui? A gente precisava agradecer por guardar nosso segredo. Você ia ganhar muito dinheiro se falasse de nós, mas nos protegeu. É, família serve pra isso, Rafael. Peraí, vocês sabem dirigir? Eu dei uma turbinada! Coloquei uma TV de plasma de 42 polegadas com um pacote da NBA, máquina de raspadinha e som surround digital 7.1. Sente a potência do som. Michelangelo aperta um botão e surge lança-míssil. Oh, não. O míssil é lançado e acerta o carro de Vernon. April observa a boca aberta. Vernon franze a testa e fica a boca aberta. Foi mal. É que eu confundi os botões. Aquele era o novo bonde do Fenwick. Eu tinha acabado de ganhar. É melhor a gente estar fora. Querem uma carona? Não, obrigada. A gente prefere de metrô. O metrô, além de mais rápido, é mais seguro. Tem certeza? Tô com uma música legal prontinha pra tocar. É muito especial. É para nós. Qual é, Michelangelo? Não, não, isso não, Michelangelo. Não, Michelangelo. Para de cantar agora. Ah, não. Michelangelo, ia parar. April sorri. Michelangelo é puxado para dentro do carro e eles partem. A porta traseira do carro é aberta e surge Michelangelo fazendo gestos para April. April dá um largo sorriso. O carro se distancia. Tela preta.